Nós temos aqui, desde o período colonial, expansão marítima europeia, tá? Seguindo o roteiro, temos os nativos encontrados aqui em Macaé, a Igreja de Santana, um dos patrimônios mais antigos da nossa cidade, nossa região serrana, tão importante quanto o nosso litoral para a nossa economia, tá? Um dia as atividades de produção às margens do rio Macaé chegou a sustentar a nossa economia. Nós temos aqui as lendas como referência, a lenda do Moto Coqueiro. Não sei se vocês já ouviram falar na lenda do Moto Coqueiro. Acho que todos, né? É uma lenda muito conhecida, que ele joga uma praga, antes de ser enforcado, joga uma praga sobre a cidade, dizendo que não haveria progresso durante 100 anos. Então, nós temos aqui a chegada do progresso na nossa cidade, chegada dos trilhos. Né? Já vocês conhecem a antiga Leopoldina, já ouviram falar? Foi muito importante para a nossa economia. Temos aqui a Rua da Praia, tá? Aqui, não sei se vocês conseguem perceber, mas é a antiga Câmara Municipal, tá? Já foi residencial do pai do Visconde de Araújo e já chegou a receber o Imperador Dom Pedro II. Aqui nós temos Imbituba, tá? Já foi ponto de encontro da sociedade macaense. Nós temos aqui a Rua Direita, conhecida como Calçadão, hoje em dia. Né? Aqui nós temos o mercado de peixe. A atividade pesqueira em Macaé é uma das mais importantes para a nossa história. E nós temos aqui, enfim, as atividades petrolíferas. O petróleo, que hoje em dia é referência na nossa cidade. Pessoal,